Diário da Zambésia, flash de notícias. Desertor da Guerra de Cabo Delgado, apanhado em assalto à mão armada no distrito de Milange. O indivíduo era agente da polícia de guarda-fronteira e, quando chegou a Milange, pediu a companhia de um funcionário do Conselho Autárquico local e juntos começaram a saquear bens com recurso à arma de fogo. Tempestade Eloise deixa em alerta máximo as entidades governamentais na Zambésia e o delegado do Instituto Nacional de Gestão de Riscos e Desastres diz que a sua entidade está em máxima força. Quanto a nós, ainda continua muito forte em prontidão. Conforme temos, nós já tínhamos criado condições a nível dos distritos. No desporto, depois do empate em casa, o Matheus de Mucuba joga neste final de semana em Nampula, diante do Ferro Verde na Cala. E o treinador Vítor Muxenga diz que a equipa está moralizada, pronta para uma vitória. Por isso a rapaziada está toda ela emocionada com a disponibilidade. Tudo isso pode ser visto na edição desta sexta-feira do Dezem. Ouviram Diário da Zambésia, flash de notícias.